todo coberto de vidro. E aqui é legal porque você pode sentar, as crianças sentam, aí a hora que ela quer sair ela desce escorregando, porque eles fazem escorregador nos bancos, então aproveitam a inclinação da rua. É divertido, né? Tem decoração nessa rua toda, no alto aqui, à noite fica tudo aceso, bem bonito. Mas agora de dia ainda tá apagado.